Olá, amigas e amigos. Espero que esteja tudo bem com vocês e com vossas famílias. Eu hoje vou fazer carne de porco à portuguesa, bem picante. Vou fazer da maneira que o meu marido gosta. Ele gosta desta carne, bem picante. Portanto, para quem gosta de coisas picantes, ponham a piripiri. Para quem não gosta, faça à sua maneira. Eu vou mostrar-vos como é que eu faço a minha. Para fazer esta carne de porco à portuguesa, tenho aqui lombo de porco picado aos cubos, pequeninos, que é o tamanho ideal para quando se põe na boca, não precisa cortar. A carne de lombo. Tem sal, pimenta da terra, não pica muito, eu vou usar também duas piripiris. Meu marido gosta desta carne picante. Um pouco de colorau, banha de porco para fritar. Alho picado, um copo de vinho branco, massa de pimentão, tenho ali azeitonas e salsa para o fém, para colocar no fém. E vou também descascar batatas, cortar aos cubos para fritar. Primeiramente, eu vou temperar a carne. Ok, vou temperar com o colorau, pimenta da terra, a massa de pimentão, o alho, ou os meus temperos de costume, que eu uso sempre. Vou pôr as duas piripiris. Eu cortei a piripiri aqui na ponta um pouco, cá para sair o picante dela. Vou juntar um pouco de sal e o um copo de vinho branco. Não sei se estão a ver. Agora envolve-se tudo muito bem e vou deixar temperado mais ou menos umas 3 horas. Meu marido gosta muito desta carne. Já fiz algumas vezes, mas ele gosta com um picor. Portanto, amigas, se vocês fizerem cá, se fizeram essa receita, ponham um pouco de pimenta, uma piripiri. Isso é se seus maridos gostam, anyway. Quem gosta picante, vale a pena juntar um piripiri. Ok, vai ficar agora aqui mais ou menos 2 horas e meia, 3 horas. Temperado. 3 horas depois, eu vou escolher a carne aqui, que é para fritá-la. É melhor escolher. Pronto, agora vou fritar. Pronto, aqui tenho a carne que já escorri, tenho aqui o molho e tenho aqui as batatas que já descasquei para ter os cubos para fritar. Agora aqui na frigideira vou pôr a banha. Já se sabe, nada melhor do que banha para fritar a carne de porco. Vou deixar aquecer. Pronto, e agora vai fritar a carne.
deve fritar duas vezes. Se fizer muita carne aqui, ela vai começar a desfilar e não frita. Então vou fritar primeiro uma parte e depois vou fritar a outra. Agora vira. Vou tirar esta e vou pôr a outra. Pronto, agora vou juntar a carne toda. Vou juntar o molho. De marinar a carne e vou pôr também duas tiriquinhas. E vou deixar ferver aqui mais ou menos uns 10 a 15 minutos. Neste entretanto, vou fritar as batatas. Agora vou baixar o lume no meio. E vou deixar agora apurar aqui o molho durante 10 a 15 minutos, como eu já disse, para ficar o molho bem apurado. Quinze minutos depois, o nosso molho já está aqui apuradinho. Eu gosto dessa carne que tem um pouco de molho para envolver as batatinhas. Não gosto quando está muito seco. O nosso molho já apurou. Estou fritando as batatas. Para as pôr aqui. Pronto. Agora vou apagar o fogão e vou juntar as batatas. Esperar que elas acabem de fritar. Enquanto eu cozia a carne, meu marido veio cá dentro e perguntou-me se eu podia estrelar dois ovos. Ele gosta de ovo estrelado com esta carne. Então veio-me estrelar para acompanhar com a carne à portuguesa. Ele gosta muito de ovo estrelado. Vocês podem estrelar se quiserem para acompanhar. Se não quiserem, não façam. A batata está quase pronta. A batata está pronta, eu vou-lhe temperar com um pouco de sal de fim. E vou-lhe juntar aqui a carne. Vou envolver tudo muito bem. Este molho é que dá o sabor aqui à batatinha. Vou juntar um pouco de salsa no final. E a nossa carne à portuguesa, carne de porco à portuguesa, está pronta. Vou-me estrelar dois ovos para o meu marido, como eu já disse. E então depois eu mostro. Eu também gosto de acompanhar este prato com limões, permite. Gosto muito de limão em tudo. Aqui está um dos pratos favoritos do meu marido. Carne de porco à portuguesa, bem picante, para acompanhar com dois ovos estrelados, como ele gosta, e sumo de limão com as azeitonas.
Agora espero que faça e que goste. Muitos beijinhos para todos com muito carinho. Não se esqueçam de deixar um like, subscrever no canal, partilhar o vídeo e ativar o sininho para deixar saber quando eu ponho os vídeos para fora. Ok? Beijinhos para todos.